Olá, olá todo mundo! Começando mais um Tríptico, Tríptico 2022, não é isso, Flávio? Exatamente. Feliz Ano Novo, Valéria, e a todas, né? E a todos e a todas. Eu tenho uma. Ô, Valéria, Exatamente. vou falar um negócio. Tem uma moça chamada Thelma, que em todo Bom Dia 247 está falando: faltam 345 dias para o Lula ser eleito. 344. Não sei quantos faltam hoje, mas estou contando os dias também. Exatamente. É um ano aí fundamental aí para que a gente possa fazer a nossa transformação aqui, não só como seres humanos, enquanto não, né? Enquanto bem-vindo a todos que estão vendo, ou ainda se vão perguntar daqui a pouquinho, nós estamos sem o nosso querido Vitor, por enquanto. Ele está precisando aí de mais uma folguinha, de um descanso aí, algumas coisas que ele precisa resolver. Mas a gente já estava com saudade, né, de falar com todo mundo e resolvemos começar. Mas ele está aqui de coração e em breve ele volta para se juntar conosco aqui no nosso tríptico. E você passou bem, Flávio, no seu começo de ano? Fez muitas coisas Passei, ou... passei. Minha irmã veio aqui para Portugal. Fazia agora domingo faz um ano que eu tô aqui em Portugal já. Voou o tempo. Aí minha irmã veio para cá. A gente fez umas viagens aqui para Portugal. Foi ótimo. E você, Valéria, tudo bem? Tudo Valéria? bem, tudo ótimo, tudo. Tô aqui. Não, só que eu tô dentro de casa, faço um monte de coisa de casa, sem sair de casa. E olha, queria dar uma aqui nos comentários, né? Então, a Ana Maria, que se tornou um novo membro aqui do canal. Deixa eu colocar meu óculos. A Maria Diva Bastos, também um novo membro. E caro do VVV do programa, nós também, Ana. E o Vitor, quando vai voltar, ecologizando, ele tá guinha, ele usa uma casa, organizar as coisas pessoais, mas em breve ele vai voltar. E ele é parte integrante aqui do nosso trio. E tão maravilhosa como Comunidade 24. Carlos Norberto Berger, novo membro também, se tornou novo membro. A Maria Marta Antunes, boa tarde a todos. Enfim, olha, o Rodney, falta pouco, mas parece uma eternidade falando aí sobre o que o Flávio. Está dando uma falhada aqui no áudio da Valéria, gente. Valéria, tá conseguindo me Volta ouvir? pro lado, só. Que você Acho que cortou um pouquinho o seu áudio tá me aqui. ouvindo? Você está Tá me conseguindo? ouvindo? Agora sim, agora sim. Sim, eu tô com um probleminha técnico aqui. Mandem boas energias para eu conseguir ligar meu computador aqui. Eu tô no celular. O E Valéria, aí, o Manuel Madeira está dando uma é dica difícil. aqui. Eu não sei se você está no Wi-Fi ou nos dados móveis. Ele está dizendo que se você for para os dados móveis, fica melhor do que no Wi-Fi. É isso, gente? Flávio. É o Manuel aqui, ó. O Manuel Madeira, ó. Ele que deu essa dica aqui nos comentários, ó. É, o Rodney está falando de entrar e sair, ó. É, o Júlio também aqui, ó. Pois é, eu esse é o Se você quiser tentar, querida, eu toco aqui enquanto você entra de volta. Se você que sabe, tá? pai. Eu vou tocando aqui, gente, enquanto a Valéria estrutura a Vou internet dela. sair e voltar. Tá bom, eu vou falando aqui, pode deixar.
Olha, pessoal, boa tarde a todas e a todos vocês. Deixa eu dar, ó, aqui, agradecer aqui ao Júlio, aqui o Breno Aniceto Souza falando Lula presidente. Vamos lá, gente, falta pouco aí, falta alguns meses, mas a gente quer que seja logo, né? Muito obrigado pela audiência de todas e todos vocês. Nossa querida Valéria Marques já vai estar aqui conosco daqui a pouquinho. Só uma questão aí, ó. O Rodney Flores. Ó, a Thelma Guelpa. Thelma, coloca quantos dias faltam aqui, Thelma. Você, todo dia. Eu vejo você no Bom Dia 247 falando assim: faltam 345 dias. Thelma, fala quantos dias faltam, por favor, que eu coloco aqui, minha querida, para falar quantos dias faltam para acabar o pior governo da história da humanidade. Não é isso, gente? E olha, ó, faltam 345 dias para acabar o pior governo da história da humanidade e para que o Brasil comece a ser reconstruído, né? Para que nós tenhamos uma reconstrução nacional com Luiz Inácio Lula da Silva, que vai ganhar, se Deus quiser, e nós teremos aí um outro rumo para o Brasil a partir do dia 1º de janeiro de 2023, com ciência e tecnologia, com política de empregos. Queremos, nós aqui, a revogação de tudo o que aconteceu pós-golpe de Estado de 2016. Ou seja, revogação de teto de PEC do teto de gastos, revogação de reforma da Previdência, revogação de degola trabalhista, que é a essência do golpe. E que sejam revistas essas privatizações. Não é isso, gente? Política de preço da Petrobras. Essa é a questão aí. E o Luiz, aí, ó, o Luiz Parra tá aqui, um abraço pro Luiz, Júlio, a Nelly Germano, boa tarde a todas e a todos vocês. Hoje, gente, aqui no Tríptico, a Valéria vai chegar aqui daqui a pouquinho para conversar conosco. Nós vamos falar sobre William Shakespeare, né? A gente vai falar sobre Macbeth, essa peça formidável. A Valéria, nossa querida Valéria Marques, que é especialista em William Shakespeare, vai conversar comigo. Nós vamos conversar nesse nosso tríptico 247 sobre o grande William Shakespeare. Quero dizer a vocês que o nosso querido Vitor Castanho, por hora, mas se Deus quiser brevemente, ele vai se ausentar aqui do tríptico, mas logo, logo ele está de volta, vai ver umas questões aí da vida dele. Umas questões pessoais, mas logo, logo ele está de volta conosco, faz muita falta aqui. Um grande abraço ao Vitor, onde ele estiver. Olha, a Valéria está voltando. E aí, Valéria, tá tudo legal? Agora acho que vocês estão me ouvindo, né? Perfeito, Meu perfeito. Deus do céu. Mas olha, gente, sempre assim, naquele último momento, eu estava no estúdio, estava tudo ok. Na hora de começar, dá Mas aquela. agora foi, agora você está na internet do computador, né? Agora eu estou no computador. Então tá perfeito, tá ótimo. Eu tava dizendo aí, organizando, falando que a gente vai falar sobre Macbeth, do Shakespeare. Aí eu passo a palavra para uma das maiores shakespearianas aqui do Brasil, a nossa querida Valéria Marques. Oi, pessoal. Bom, então, a proposta de falar sobre Shakespeare, retomar, porque, aliás, Shakespeare foi o primeiro autor que nós fizemos aqui no Tríptico, né? Vocês estão. Foi. Tá dando para ouvir ainda, Flávio? Tá dando Tá para ouvir? perfeito, tá perfeito, tá Tá perfeito. perfeito? Ah, então tá bom. Então, foi o primeiro autor que nós fizemos. E, justamente por essa questão de ser um ano muito importante, né, nessa questão da troca do poder, né, da luta por uma nova condição social aqui nesse país, para que a gente possa, através das eleições e das lutas coletivas, promover uma transformação, né, realmente uma transformação nesse tirano que ocupa, contra esse tirano que ocupa a nossa presidência. Então, a proposta de falar sobre Macbeth, ou Macbeth, né, como é a pronúncia correta. Até porque a gente teve um lançamento agora de uma nova versão, não sei quem assistiu aqui, quem puder falar, se já assistiu, com o Denzel Washington. Eu ainda vou assistir nessa próxima semana, que eu queria fa fazer com pausa, mas diz que está muito interessante. E por que falar sobre Macbeth? O que que Macbeth pode nos ensinar, nos fazer refletir
nesse momento crucial que a gente está passando. Primeiro, fundamentalmente, o Macbeth é um vilão, né? Vamos dizer assim, ele é um dos vilões de Shakespeare mais interessantes, porque ele não é só um vilão, ele é um homem que almeja muito. E ele não mede consequências para as suas ações, né? Ele almeja, ele quer se tornar rei. E, diferentemente do personagem que nós falamos logo no primeiro tríptico, que era o Ricardo III, que é um outro vilão de Shakespeare, aquele famoso que diz aquela frase, meu reino por um cavalo, quando ele está no final da batalha, né? É uma frase que a gente sempre ouve. Ricardo III é um vilão terrível. Ele destrói todas as pessoas que estão no caminho dele para ele chegar no objetivo dele. Da mesma maneira, um outro vilão muito conhecido é o Iago, né, de Otelo, que promove que cria uma circunstância terrível para o Otelo, porque ele também ambiciona o lugar do Otelo e quer destruí-lo. O Macbeth é um vilão diferente, porque ele tem essa ambição, mas em determinado momento ele percebe o processo de degradação e de destruição que ele está, entendeu? Ele se dá conta do que está acontecendo com ele. E essa tragédia, a tragédia de Macbeth, é a mais curta tragédia que tem, peça do Shakespeare. Ela é curta, ela é bem objetiva, muito bem. A trama é muito interessante, muito inusitada. Então ela prende. Mas o Macbeth, ele é um personagem que ele passa a peça, a partir do momento que ele consegue o que ele almeja, ele passa a peça por um tormento pessoal. Ele sofre com o que, aonde ele está, né? Então, ao mesmo tempo que é uma peça terrível, é uma peça poética, porque o Macbeth fala coisas ele faz reflexões muito bonitas, muito impactantes, muito importantes e que batem com a nossa. Fazem sintonia com a nossa condição de homens, mulheres, né? Vamos dizer assim, normais, né? Porque esses vilões, muito como Ricardo III e Iago, de certa maneira você acaba tendo um certo distanciamento, porque eles são tão terríveis, eles são tão horríveis, eles são tão perversos, que de alguma maneira você fala: não, opa, não, isso não é para mim, entendeu? Isso, eu não sou isso. Mas o Macbeth, ele nos aproxima e ele nos coloca em xeque, porque em muitos momentos a gente fala: será que eu não seria capaz de fazer isso? Será que eu já não fiz alguma coisa próxima ou paralela, né? Não digo todas as coisas terríveis que ele faz, mas ele nos coloca em evidência, né? Então, eu não sei se você quer falar alguma coisinha, Flávio. Ó, Depois tem eu uma queria fazer pergunta. uma sinopse Ô, do Valéria, querida, tem uma pergunta aqui bacana. A gente falou sobre isso quando nós, há um ano, pouco mais de um ano, a gente falou sobre Shakespeare aqui, bem no início, em março, do nosso tríptico. O Júlio César Beraldi está fazendo a seguinte pergunta: nascemos com destino traçado ou temos possibilidade de escolha? O que Shakespeare quis nos transmitir ao colocar bruxas prevendo o futuro de Macbeth? Aí, antes de você responder, de eu passar a palavra, olha o trecho que o Manuel Madeira selecionou, muito interessante, que dialoga com o que você acabou de falar sobre a trajetória trágica, né, do Macbeth. Estou atolado em sangue a tal ponto. Abro aspas aqui para o trecho, né, gente, do Shakespeare. Abre aspas. Estou atolado em sangue a tal ponto que sair dessa lama não me é possível, e, no entanto, recuar é impossível. O que você diria sobre esses pontos, Valéria?
Eu acho que isso é um dos pontos cruciais, assim, que a gente vai desenvolver aqui ao longo dessa live. Porque, na verdade, o Júlio, ele traz uma seguinte questão. Quando a gente olha para a tragédia grega, que a gente até já falou aqui no Tríptico, já fizemos também, aliás, fizemos quatro tragédias, uma tetralogia. Quando a gente olha para a tragédia grega, você tem essa configuração do destino determinado, né? Então, por exemplo, o clássico do exemplo é Édipo, que tinha no seu destino matar o pai e casar com a mãe, e ele recebeu essa previsão do oráculo, e para fugir disso, ele foge da casa dele, do reino. A única coisa é que ele não sabia que os pais que ele considerava verdadeiros eram pais adotivos. Então, na verdade, ao sair do seu reino, ele vai de encontro ao seu próprio destino. E no meio do caminho ele se encontra com o pai, tem uma discussão, como se fosse uma discussão de trânsito, né, no meio da estrada, mata o Laio, que é o pai dele, vai para Tebas, tem a peste lá, tem a esfinge, ele consegue decifrar o enigma e acaba se tornando rei e recebe como prêmio, né, a esposa, né, a viúva do rei anterior, que era a sua própria mãe. Então, é diferente esse percurso do Édipo, é um percurso, ele tenta fugir do seu destino e ele acaba caindo de encontro ao seu destino. A gente está numa outra configuração de mundo, né, num mundo onde você tem outras determinações, outras questões que impactam a sua vida. Quando a gente entra em Shakespeare, a gente já se defronta com um outro momento do ser humano, no qual as questões e as ambições pessoais começam a se evidenciar. Então, o herói, no caso Macbeth, ele não cai por conta de um destino determinado. Ele cai por conta das suas próprias escolhas. Ele escolhe. Como ele escolhe, aí a gente tem várias formas de analisar, entendeu? Aí, por exemplo, como ele colocou a questão das bruxas, né? Então, assim, para quem não sabe a historinha, vou falar a historinha bem rapidinho, como se fosse uma historinha, porque a história do Macbeth é maravilhosa, porque ela criança adora, porque tem bruxa, fantasma, uma perseguição, tem uma morte, corta-cabeça, tem todos os ingredientes de uma aventura, vamos dizer assim. Macbeth, ao contrário de outros vilões, começa a peça cheio de glórias. Está tendo uma guerra, e ele volta dessa guerra como herói. Ele conseguiu enfrentar, mudar, a guerra estava sendo perdida, e ele e o amigo dele, chamado Banquo, que é um nome meio estranho, né? É Banquo, com Q-U-O, né? Banquo. Eles vencem a batalha. Então, a peça começa com o rei e o seu filho recebendo um capitão que conta isso. Olha, a batalha estava sendo perdida, estava um caos, mas o Macbeth foi, conseguiu e venceu a batalha. Então ele começa a peça cheio de honrarias. E, na verdade, a peça começa com a primeira cena mesmo, é a cena das bruxas. São três bruxas e você vai vendo elas fazendo coisas, elas se encontram e elas dizem que vão em breve encontrar com o Macbeth, né? Que já vai logo chegar. E uma fala que as bruxas colocam. Depois eu vou ver se eu localizo aqui para a gente poder ler um trechinho, né? Mas uma das falas que as bruxas colocam é: a batalha que está ocorrendo e que Macbeth ganhou, a batalha ganha e perdida, né? A batalha ganha e perdida simultaneamente. E uma das coisas que elas colocam é que o mal é bom e o bom é mal. Ou seja, essa simultaneidade das coisas, né?
E aí elas dizem que vão encontrar o Macbeth, aí tem a cena do capitão que conta o que aconteceu, aí tem a cena 3 é o Macbeth caminhando junto com seu amigo Banquo, voltando para o reino, quando eles se deparam com três criaturas. E o interessante é que no texto você não é, as bruxas, elas são realmente feias, estranhas, elas têm bigodes, elas, você não sabe dizer se elas são mulheres ou homens, elas são meio tétricas. E o Macbeth fala, mas quem são essas? Tão estranhas, parecem mulheres, mas não sei se são de fato. E o que as bruxas fazem? A primeira fala, salve Macbeth, né? A outra, salve Macbeth, Tani de Glamis. Tani era um título, tá? Como se fosse um duque, alguma coisa assim. Mas é um título que a gente não tem equivalência. Era um título dos tanados da época, né? Os pequenos reinos. Então, salve Macbeth, Tani de Glamis, que era o que ele era. A outra fala, salve Macbeth, Tani de Caldor. Ele não era Tani de Caldor. E a terceira fala, salve Macbeth, que há de ser rei. Então ele, opa, que coisa interessante, como é que é isso aí? Vou ser rei? Mas ele fica meio assim, né? Eles ficam meio assustados, porque não sabem quem são elas. E o Banquo, ouvindo isso, fala para elas: bom, se vocês podem ver as sementes do tempo, aquilo que vai vingar e não vingar, o que que vocês podem dizer de mim, né? E aí elas dizem para o Banquo: Banquo, menos feliz, porém mais feliz que Macbeth, né? Não será rei, mas será pai de reis. Então, a gente sabe que Macbeth será rei e Banquo será pai de reis. Aí eles tentam ouvir mais e elas desaparecem. Imediatamente em seguida, chega um emissário do rei que diz para o Macbeth: Macbeth, você, o rei, te saúda pela sua vitória e você agora será Tani de Caldor. Aí o Macbeth fala: meu Deus, como assim? Como assim, Tani de Caldor? O Caldor era um cara que existia. Aí o emissário diz: bom, o Caldor existia, mas era um traidor, traiu o rei, conspirou na guerra, e agora ele vai ser executado e o título dele agora é seu. Então, imediatamente em seguida, ele recebeu o segundo título, Caldor. Portanto, só vai faltar um, que é ser rei. Aí eles ficam meio confusos, meu Deus, o que será que vai acontecer? Mas elas somem. Aí o Banquo até fala: será que elas existiram mesmo, né? Comemos raízes. Aí quando o emissário fala que ele vai ser o Caldor, eles ficam realmente. Então, tem aí alguma coisa que vai acontecer, mas eles combinam que eles vão falar depois, que eles não vão comentar nada para ninguém e vão falar depois. E vão para se encontrar com o rei. Quando eles se encontram com o rei recebe todo mundo feliz, maravilhoso, tal, honrarias para Macbeth. E aí o rei diz. Vai dizer quem é que vai ser o sucessor dele, porque ele já está mais velho, ele tem dois filhos, Malcolm e Donalbain. Então ele vai dizer quem vai ser o sucessor. Naquela época, o sucessor não necessariamente era o filho do rei. O sucessor deveria ser o mais bravo, o mais honrado. E muito provavelmente o sucessor teria de ser o Macbeth. Só que quando o rei vai dizer quem vai ser o sucessor, ele diz que o próprio filho, Malcolm, será o sucessor. Então, Macbeth leva um. Opa! Isso daí não estava nos planos, entendeu? Quer dizer que eu vou ser um. Eu tenho aí uma pedra no sapato, né? E ele pensa: eu vou ter que fazer alguma coisa quanto a isso. Uma coisa que a gente precisa saber de Shakespeare, o Shakespeare ele tem muito, os personagens têm muitos solilóquios, ou seja, falas com eles mesmos, eles falam sozinhos, né? Os pensamentos são ouvidos pela plateia.
Ou às vezes são uma parte, ou seja, você está conversando com alguém, de repente você vai para o lado e fala: ah, isso daí está me enganando, entendeu? Só que quem ouve é a plateia. Então, você tem esse mecanismo. Então, o Macbeth tem muitos solilóquios, da mesma maneira que o Hamlet também tem. Quer dizer, o Hamlet tem muito mais. Então, o Macbeth resolve escrever uma carta para a mulher dele, informando o que aconteceu. E ele manda essa carta. Antes de eu continuar, você quer falar alguma coisa, Flávio, e dar com algum comentário aqui, antes de eu continuar na Lady Macbeth? Eu achei muito interessante o comentário que você fez, Valéria, humanizando o Macbeth, porque eu fiquei pensando muito sobre o que a Hannah Arendt trazia como banalidade do mal, sobre uma dimensão de que não são, digamos, grandes monstros, grandes bárbaros que fazem as maldades, né? Preocupava a Hannah Arendt, depois de assistir ali ao julgamento do Adolf Eichmann, no início da década de 60, em Israel, em Jerusalém, preocupava ela o fato de que o Eichmann era uma pessoa comum. E em 2018, o Brasil elegeu quem elegeu, e pessoas aí que comungam, pessoas que pagam impostos ou não, pessoas que se dizem aí parte da inocente população civil fizeram parte desse que é um dos episódios, se não o mais triste da história recente do. Bom, mais da história recente do Brasil, certamente o mais trágico. E essa humanização do Macbeth dá a dimensão de que, por vezes, como no trecho que foi citado aqui pelo Manuel Madeira, existem circunstâncias que nos constrangem de tal ordem, de tal maneira, que nós temos dificuldade, inclusive, de nos mover para fora de tais circunstâncias. Por outro lado, dá uma dimensão de que, se não são inequivocamente os vilões como Ricardo III e Iago, como a Valéria colocou, traz aqui para nós uma dimensão de reversibilidade também, ou seja, que a pessoa não está ali chafurdada. Ou eu estava dando uma aula hoje, Valéria, e eu estava pensando isso com a minha aluna. A gente conversou sobre isso com a Sheila, mando um grande abraço para ela. E a gente pensou sobre isso. Existem algumas pessoas que, quando a centelha de uma nesga de consciência pulula em nós, a dor da culpa, a culpa é do. A nossa época não gosta de culpa, porque ela não gosta de responsabilidade pessoal, né? Ela gosta de alinhamento. Mas a dimensão de você se sentir culpado, se querer se arrepender de um ato, é uma dimensão fundante das relações de moralidade entre as pessoas, das relações éticas. E a gente estava pensando numa dimensão. A gente está estudando conjuntamente o romance Os Irmãos Karamazov e do Dostoiévski, e a gente estava pensando numa dimensão de que determinadas ações malévolas, elas podem implicar que a pessoa vai soterrando a sua consciência com cada vez mais lodo para tentar se distanciar, paradoxalmente, de uma nesga de consciência. Não é só que a pessoa se invetera em ações malévolas, no mal, na perfídia, mas que haveria ali uma possibilidade de ela ter um arejamento de consciência e vocês imaginam a dor lancinante disso, de alguém se dando conta de tudo que fez. Então, essa humanização do Macbeth, essa aproximação tão interessante sobre a qual a Valéria falou, faz com que nós pensemos sobre a raiz do mal nessa peça. Claro, a Valéria falou dessa ambição. Tem até um dito do Montesquieu: queres conhecer uma pessoa, queres conhecer um homem, dê-lhe poder. Né? Então, essa dimensão da deformação profunda, na verdade, queres conhecer as piores tendências do ser humano. Por isso, a tradição fi de filosofia política, e nomeadamente aqui eu me lembro do Aristóteles na sua Política, por isso essa tradição, desde pelo menos Aristóteles, pensa que um dos antídotos para a deformação do poder, quando concentrado em poucas mãos, ou em uma mão, poucas mãos, oligarcas, uma mão, o tirano, né? Na antiga Grécia, né? Ou o monarca. Por isso, daí a dimensão de alternância do poder. Claro que alternância sem que um partido seja apeado ilegalmente do poder, como houve no Brasil recentemente, né? Mas é interessante, são interessantes essas colocações da Valéria para humanização do Macbeth e para percepção aí da raiz de suas ações. Era esse comentário inicial que eu queria fazer. Pode continuar, querida.
Obrigado, Cláudio Alves, aqui pelo superchat. A paz esteja convosco. O Cláudio, eu nunca sei se o Cláudio está sendo irônico ou não, porque ele é muito engraçado. Cláudio? Mas Ah, o tá, o Cláudio aqui. Outro Cláudio é muito perspicaz. Mas aqui que é muito engraçado é o Roberto Silva. Roberto Silva é ótimo. Sim. E o Luiz Parra falou da fala do Caetano, né? E me falou que o mal é bom e o bem cruel, lembrando a Tigresa de Caetano, né? Mas na verdade, e o Júlio até comentou assim: eu chamaria esse bom é mal e mal é bom de harmonia oculta. Eu acho que aí já é a nossa, uma visão já bem mais posterior. Eu acho que no caso da peça, especificamente, é realmente uma questão da dualidade das coisas, né? Quer dizer, a batalha ganha e perdida é a mesma coisa, ganha por um lado, perdida por outro, né? As coisas são boas ou más, né? Então tem uma questão de dualidade. Eu estou tentando aqui abrir o texto, Ô, Valéria, mas só daqui a fazer um pouco eu consigo. comentário. Posso só fazer um comentário? Claro, O Manuel claro. fez uma colocação aqui interessante. As circunstâncias nas quais Macbeth se colocou, né, o tornam um tirano. Ele está falando dessa circunstancialidade. Mas é interessante pensar o seguinte, gente. Existem realmente algumas escolhas pretéritas. Uma vez você está em determinado jogo, é difícil dele sair de fato. Aliás, um dos argumentos do Adolf Eichmann no seu julgamento lá em Jerusalém era de que ele estava inserido numa engrenagem, ele não tinha como declinar dessa engrenagem, senão sob pena de matar a si mesmo e a sua família. E ele se colocou nesse sentido. Mas o grande escritor argentino Jorge Luis Borges falou uma coisa uma vez muito interessante, o Borges. Olha, a vantagem de se dizer a verdade é a dimensão de que não é preciso que nós nos lembremos do que a gente disse ontem. E eu acho isso muito interessante porque existem determinadas escolhas que implicam um tipo de relação, tipo de convívio, um tipo de instituição da qual a gente vai fazer parte, e isso de fato vai deformar a nossa personalidade, vai nos inserir em jogos de poder, em jogos de perfídia, em jogos de disputa, em solapamento radical de confiança, com transformações radicais. Mas vejam que isso deriva de uma entrada, de uma escolha pretérita ali. Uma vez eu estava conversando com um amigo, e quando eu estava vendo, faz alguns anos isso, e estava vendo aquelas denúncias de grandes empreiteiros, de grandes empresários que estariam envolvidos em esquemas de corrupção. Vocês vão se lembrar desse momento da história do Brasil. E aí eu lembro que um amigo fez um comentário, do qual eu discordei à época, eu vou falar para vocês qual foi o comentário e qual foi o motivo da minha discordância à época. Ele disse assim: rapaz, você já imaginou os filhos e filhas desses caras, desses empresários, descobrindo eventualmente, né, que o pai e a mãe estavam envolvidos nisso, né? Você já imaginou o espanto? E aí eu cheguei, eu pensei sobre o que ele falou, eu falei: olha, meu amigo, quando a pessoa se envereda para algo assim, praticamente a família toda está enredada. É uma tragédia isso, né? Aquela coisa de passar a propriedade para o nome de um, para o nome de outro, e ter um tipo de relação sob suspeição que já turvou, que já deformou as relações há muito tempo. Fora a dimensão de que é bem possível, às vezes, a gente falar, tem alguns retratos, filmes retratam isso, relatos relatam isso. O comandante de Auschwitz, o Rudolf Höss, né, que comandou Auschwitz e foi enforcado em frente ao forno crematório de Auschwitz, ele relatava que, a princípio, conseguia ainda beijar a testa dos filhos, mas que depois, e eu estou falando da autobiografia que ele escreveu antes de ser condenado à morte, mas que depois ele não conseguia sequer manter quaisquer relações com a esposa. Então é interessante perceber como os afetos, como as relações vão se turvando. Então, de fato, Manuel, num determinado momento, parece irreversível, mas não nos esqueçamos de que em algum momento se entrou ali, a pessoa entrou ali, né? Então ali a gente tem um ponto interessante. Parece sempre, não sei se a Valéria
por causa, por ser atriz e diretora, vai se lembrar do Fausto, mas me lembra isso o pacto com Mefistófeles, né? Porque o Fausto não tinha feito o pacto ainda. Agora, depois que ele fez o pacto, eu quero ver dele sair, né? É, exatamente. Até porque, Flávio, tem uma questão. Se você entra numa situação dessa, é porque de alguma maneira você também não sabe lidar de outra maneira, não é? Porque se você soubesse lidar com as questões de outra maneira, você não entraria numa situação dessa, entendeu? Se a sua consciência te segurasse, né, a ponto de você não entrar. O Cláudio fez uma pergunta aqui. O que que você acha, Flávio? Flávio, não sei se entende direito. Você está dizendo que quanto mais mal se faz, mais fácil fica esquecer que se fez o mal? Cláudio, o que eu Não. estava dizendo foi o seguinte: pensando dostoievskianamente, pensando na natureza do mal, pensem o seguinte, vai, vamos dar um exemplo aqui bem concreto para a gente ilustrar. Todo mundo que está aqui, a Valéria e o pessoal do chat, eu vou pedir para vocês, ninguém vai falar, mas eu vou pedir para vocês pensarem naquilo na vida de vocês de que vocês mais se arrependem. Pensem aí, na cabeça de vocês. Eu tenho aqui, a Valéria tem na cabeça dela, e vocês também têm. Olha, muito provavelmente, esse arrependimento deve estar relacionado com alguma pessoa que vocês amam ou amaram. Alguma pessoa muitas vezes próxima. E aí, o que, se eu perguntar, o que vocês sentem diante desse arrependimento? Muito provavelmente, quase a totalidade de vocês vai falar: dói. Dói. O que, que eu quis dizer? Determinadas ações vão soterrando a consciência ou vão anestesiando a consciência, mas quando a consciência é chamada baila, se um arrependimento desse, do qual a gente quer esquecer, que nós queremos esquecer, do qual nós nos envergonhamos, já dói, imagina você ter uma sucessão de dores, sobretudo de pessoas ali, eventualmente, de que você gosta, e não ter mais uma possibilidade de mudar a situação. Mudar aquele curso das ações sem quase que se entregar a um profundo arrependimento, sem se ajoelhar, sem pedir perdão a todos, sem se prostrar. O que eu quis dizer sobre a natureza paradoxal do mal em algumas personagens, e daí o interesse da humanização que a Valéria fez, é que eventualmente a percepção de que se faz inveteradamente ações malévolas diria respeito àquele soterro, sabe aquela nesga, aquela chama de luz de consciência que fica entre os escombros, como se a ação a contínua de maldade quisesse soterrar essa nesga de consciência. Porque vocês conseguem imaginar determinadas figuras? Porque nós, aqui do campo progressista, imaginamos ser possível mudar a consciência às relações humanas, não é isso? Essa é a base do nosso pensamento. Se essa é a base do nosso pensamento, inclusive. Pessoas que se enveredaram profundamente para relações malévolas ou conservadoras, reacionárias, poderiam mudar de figura. Não é nisso que nós apostamos? Nós não queremos uma sociedade outra. Uma sociedade outra não virá de Marte. Ela será feita a partir desse mundo que nós temos aqui, sob essas condições, o que vai implicar que pessoas tenham relações diferentes. Não é só uma carta constitucional que vá abolir a propriedade privada. É preciso abolir a lógica da propriedade privada, do egoísmo, da exploração das mentes e dos corações. E aí que vem a questão, que eventualmente uma pessoa queira fugir dessa responsabilidade, se enveredando cada vez mais em ações malévolas. Isso sem dizer que determinadas ações malévolas que querem escapar da consciência podem se agudizar, se afiar em sadismo. Aquela pessoa, outro dia, uma pessoa falou para mim que estava ali para ser atendida num órgão, não vou falar o nome aqui, mas num órgão X. A pessoa que ia atendê-la podia fazer o serviço, mas a pessoa teve o prazer em olhar bem para o olho e falar: não vou atender, não tem nada de urgente. Era muito urgente o caso. Para ver a pessoa das costas ali frustrada. Essa é a dimensão do que eu estava dizendo. Então, que você pode tentar soterrar uma nesga de consciência, se enveredando cada vez mais em ações malévolas. Eu falei isso porque a Valéria humanizou o Macbeth, e isso traz, sim, uma dimensão muito potente para essa personagem. Porque é como se nós tivéssemos Macbeth em nós, né? Diferente do que a Valéria falou do Ricardo III, né?
Sim, exatamente. Eu queria aprofundar aqui. Eu selecionei um trecho para a gente dar uma lida. Daí eu vou falar para o Vassalé, o Macbeth, Tá eu leio bom, tá bom. a lente, Claro, claro, tá? claro, E claro. só para esclarecer a Melinha, o Vitor não está aqui, mas ele está dando uma folguinha, ele está precisando resolver algumas coisas lá pessoais, mas em breve ele voltará, estará aqui conosco. E alguém lá atrás fez uma comparação de que o Moro seria o Macbeth, e eu diria: não, não, o Macbeth é muito melhor do que o Moro. Vamos ver aqui na continuação da nossa conversa. Olha, deixa eu contar uma coisa. Alguém perguntou: ah, as bruxas são a consciência. Isso são interpretações, entende? Na época que o Shakespeare escreveu, as pessoas acreditavam realmente na existência de bruxas. Tá? Havia essa crença, bruxas existiam. Né? Inclusive, o rei na época, o Jaime, esqueci qual que ele era, quinto, primeiro, não lembro, mas ele sucedeu, ele veio em seguida da Rainha Elizabeth. Ele era um estudioso de bruxaria, né? Então, tem toda uma questão. Ah, talvez a peça tenha sido escrita também para agradar o rei e tal. Mas, naquela época, se acreditava, né? Então, as bruxas, elas realmente trazem uma série de informações. Só que as bruxas não falam para o Macbeth: faça isso ou faça aquilo. As bruxas apenas dizem: você será rei. O que ele faz com essa informação é responsabilidade dele. Né? Aí o que acontece? Macbeth escreveu a carta para sua esposa, Lady Macbeth, que é uma das grandes personagens também do teatro de Shakespeare. Uma coisa interessante de dizer é que o casal Macbeth e Lady Macbeth parece que eles seriam o casal mais bem resolvido, o que tem mais entrosamento da dramaturgia de Shakespeare. Eles realmente se gostam, eles realmente têm uma sintonia, você percebe isso. Ela tem uma ascendência sobre ele, né? Ela conduz ele de alguma maneira. Mas ela não é a única responsável, ele também é responsável. Então, ambos são responsáveis. Mas a gente vai ler um trechinho aqui. Deixa eu compartilhar. Deixa eu ver se eu consigo compartilhar aqui para a gente poder ver na prática, né, o que que acontece. Eu vou ter que baixar aqui. Eu não sei compartilhar como o Vitor faz, mas eu vou tentar aqui fazer de um outro jeito. Estão vendo o texto? Deixa eu ver. Dá Sim, para sim. ver grande Então assim? você vai com a Lady Macbeth e eu vou com o O Macbeth. Macbeth. Mas, na Tá bom. verdade, esse primeiro trecho aqui, eu vou pedir para você ler, é a carta que ele escreveu. Então, ela está lendo a carta dele. Tá? Mas eu vou pedir que leia com a sua voz, tá bom? E Tá aí eu bom, continuo vamos lá. na sequência. Então, olha o que ele escreveu para ela. Elas toparam comigo no dia da vitória e entendi. Por arte do mais perfeito relato, que elas têm bem mais do que conhecimento mortal. Quando já ardia no desejo de lhes fazer mais perguntas, transformaram-se no ar em que desvaneceram. Estava absorto diante daquele assombro. Quando vieram vencivas do rei, aclamando-me, Taine the Calder, título com que essas tétricas irmãs haviam me saudado. Dirigindo-se a mim, para o tempo do porvir, com um salve rei que será. Isso eu achei por bem te informar, querida parceira minha de grandeza, para que não perdesses os direitos do júbilo por ignorar que grandeza está prometida a ti. Guarde isso em teu coração e adeus. Então, você vê que ele realmente quer dividir com ela. Ele a chama de, né, minha querida parceira de grandeza, né, querida parceira minha de grandeza. Quer dizer, eles têm uma grande sintonia. Então, ela leu a carta em voz alta
E aí ela começa a pensar, né? E o que que ela diz? Tu és Glamis, né? Ou seja, o título que ele já tinha, Tane de Glamis. E Kaldor, e serás o que te foi prometido. Mas eu temo a tua natureza, cheia demais do leite da ternura humana para tomar um atalho. Tu queres ser grande, não te falta ambição, mas te falta a maldade que a acompanha. Queres as alturas, mas queres que sejam sagradas. Não queres jogar falso, mas queres a vitória por meio arbitrário. Queres, grande Glamis, o que dentro de ti grita: age se tens coragem. E mais queres aquilo que temes ver feito do que buscas barrar o que tu queres feito. Te apressa até aqui, para que eu derrame em teu ouvido meus espíritos e castigue com o valor da minha língua o que quer que te alije do áureo diadema, né, da coroa, com o qual o destino e a ajuda metafísica parecem ter te coroado. Ou seja, ela conhece esse homem, ela sabe que de alguma maneira ele tem algum tipo de consciência, né? E ela acha que ele pode não seguir, né? Não ir até o fim. Ouve o corvo. Aí ela fala: o próprio corvo está rouco, que crocita a fatídica entrada de Duncan, que é o rei Duncan, né? Ai, ah, tá aqui. De Duncan, o rei Duncan, nos muros dessa casa. Tá dando uma travada aqui no meu coisa, mas já destravou. Aí o que acontece com Lady Macbeth? Esse trecho é um trecho muito importante, muito conhecido. O que que ela faz? Ela evoca, de alguma maneira, esses espíritos, essa força, para que ela possa ter essa força que ela quer que ele tenha. Então, o que que ela diz? Vinde, espíritos, servos das ideias letais, barrai em mim o sexo, ponde-me, prenhe do topo aos pés, transbordando na mais tétrica crueza, adensai o meu sangue e sustai o trânsito e o acesso do remorso, que nunca as contrições e os fluxos naturais travem o meu cru intento ou propalem a paz entre ele e o seu efeito. Sugai os meus seios, bebei no leite o fel, espíritos mortíferos, onde quer que sirvais em vossa oculta essência aos danos da natura. E vem, ó noite espessa, no fumo mais atro do inferno te amortalha, que meu punhal ignore a fenda que ele escava, que nunca o céu espie por entre o véu noturno e grite: para, para. Grande Glamis, aí vou eu, né? Aí vai você, peraí. Essa fala é muito famosa, tem um termo. Aqui está escrito: barra em mim o sexo. Em inglês é unsex me. Olha É me só. tire o sexo, né? Me tire esse sexo feminino que me daria essa fragilidade, né? Aí o Macbeth entra. Aí ela fala: grande Glamis, valoroso Kaldor, maior que ambos na aclamação de todos no futuro, as tuas palavras me lançaram para além do incipiente presente, e num átimo agora eu entrevejo o futuro. Olha, vou ter que fazer essa observação, porque a Valéria mudou o tom de voz e ficou maravilhosa a adaptação ali do afeto. Parabéns, a Valéria aí, parabéns. Meu mais caro amor, Duncan chega essa noite. Quando é que ele parte? Seu plano é partir amanhã. Oh, nunca mais o sol verá esta manhã. Tane, o teu rosto é um livro onde é possível ler coisas as mais bizarras. Para iludir o tempo, imita o tempo. E ao acolher, usa teus olhos e tua língua. Finge ser a flor singela, mas na essência uma víbora. Cumpre atender esse que agora chega e deixa ao meu encargo o grande negócio todo dessa noite negra, que dará exclusivo domínio e poder aos nossos dias todos e às noites vindouras. Falaremos depois. Só olha com clareza: alterar o favor traz temor e incerteza. Deixa o resto comigo.
Valéria, é tradução do Lawrence Flores? É tradução do Lawrence Flores. Espera aí, vocês estão vendo o meu Olha negócio aqui. só, nossa, Oh, meu Valéria, Deus isso é pasta, hein, meu filho? Nossa Senhora, quanta pasta! do céu! Cadê vocês? Vocês estão aqui, vocês estão vendo tudo a zona do meu computador. Oh, meu Parar Deus. a tela. Pronto, foi, Então, foi, essa foi. tradução é do Lores, é uma tradução que a gente usou na nossa versão virtual, que vai sair em breve. Só que ele ainda está trabalhando essa tradução, porque ela ainda vai ser lançada, né? Então, é o que ficou para nós usarmos, mas a tradução dele mesmo vai sair oficialmente em breve, né? Então, minha gente. O que vocês acharam aí desse casal? Eu queria que você falasse um pouco, Flávio, o que você sentiu, porque só um adendo. Nas montagens que tem, nessa cena, tem muita montagem. Por exemplo, tem um vídeo no YouTube, gente, que vocês podem ver livre, que é a montagem da Judi Dench e do Ian McKellen. É uma montagem dos anos 70, feita para televisão. É absurda, é maravilhosa. Nesse momento tem muito beijo entre eles, tem muito abraço, eles vão falando isso, se beijando, se abraçando, entendeu? O Kenneth Branagh também faz uma montagem onde eles terminam a cena indo transar, entendeu? A gente também faz isso no virtual, só que... Como é que vocês. Não, peraí, como é que vocês fazem isso? Bom, vocês estão, Não, a obviamente. gente não faz a trans, a gente só faz a sugestão de que eles vão transar. Tem uma coisinha meio safada na nossa versão lá que vocês vão ver. Ó, o Júlio César Beraldi está falando assim: nossa, vai sair Macbeth com a Valéria. Foram as bruxas que me sopraram, Valéria. Comenta aí, Valéria. Ai, gente, vocês gostaram do texto? É, olha, a Josi, ela o chamou de víbora? Não, ela fala para que ele seja assim, um santo na aparência, mas ocultando uma víbora dentro dele, entendeu? Então, Ele teria que. Falam da mulher de César, ele seria aí a versão masculina da mulher de César, é isso? exatamente, ele tem que parecer correto, né? Olha lá o pessoal tirando sarro aqui da minha Eu tela. achei essa modulação que a Valéria fez na voz. Gente, isso é bonito de ver num ator, numa atriz, no caso da Valéria, porque é muito interessante essa dimensão. De incorporar, você vê o texto, e sob o texto a gente vai sentindo os afetos ali que transbordam. A Valéria modulou a voz dela com um tipo de carícia, de ternura e de a voz do afeto que deu a marcação. Eu senti na hora ali a percepção de como ali os dois enamorados estavam conversando. Então foi o Shakespeare é um autor, e aliás, eu queria. Antes de continuar, eu queria só fazer uma colocação que foi motivo de conversa entre nós, no ano passado também, quando nós falamos de Shakespeare. O Shakespeare, ele está no mundo, gente, que eu poderia chamar de semi-desencantado. O sociólogo alemão Max Weber, ele chegou a falar de um processo fundador da modernidade. Que ele intitulou de Desencantamento do Mundo, Entzauberung der Welt, do alemão aí para o português. O que que é isso? É a expulsão daquilo que supostamente não faz parte da realidade, ou seja, o sobrenatural, outros planos, a espiritualidade e assim por diante. Shakespeare, como vocês podem ter em Hamlet, e aqui. Como o Manuel comentou, o pessoal perguntou aqui essa questão do Macbeth. Tem uma questão que a Valéria pode comentar, como estudiosa do teatro, melhor do que eu, claro, essa questão de reminiscência do sobrenatural, de outros mundos e do coro do teatro grego, da tragédia grega, com seres influindo. No curso dos acontecimentos, que uma vez ocorrendo essa influência, se dão por si sós. Então, por exemplo, vocês lembram que no começo de Hamlet, né, quem que aparece ali? Um fantasma, o fantasma do pai do Hamlet,
para contar para os guardas ali algo de errado no reino da Dinamarca. E aí, para contar para os guardas que depois chegariam até Hamlet, para contar a respeito da traição pérfida da mãe do Hamlet com o irmão do pai do Hamlet, com o tio do Hamlet, né? Então, o Shakespeare está numa ordem que nós poderíamos chamar de semi-desencantada. Se vocês forem ler um livro maravilhoso chamado Mimesis, Mimesis, do Erich Auerbach, eu vou até colocar aqui para Valéria, se a Valéria puder colocar aí no dar um. Deixa eu colocar aqui, ó. Espera aí, gente. Mimesis, que é um Ai, livro tão eu bom. não consigo colocar, teria que ser o Não Thiago, consegue? não sei Ó, se se o eu não Thiago consigo. tiver. Não, se o Thiago, vou deixar aqui no chat privado. Se o Thiago conseguir colocar, ó. Ele põe aí. Se não der, Mas beleza. dá para achar, né, o PDF desse livro, não dá? Se Eu eu não me engano, dá para acho que achar. tem na internet. Eu acho, tá? Eu não Ainda tem na sei. internet, Mimes. Mimesis do Erich Auerbach. O Auerbach, ele vai mostrar. Aí, ó, a Maria Eliedna Lili tá falando que tem esse livro. Aí, ó, tá aí a Maria Eliedna. Um abraço para Maria Eliedna aí. O que que está sendo analisado lá em determinado momento? Quando o Auerbach vai falar, por exemplo, sobre o Boccaccio, vocês já leram Giovanni Boccaccio, o Decameron? Olha, tá a Europa medieval, sobre a qual o Boccaccio está fazendo narrações, tomada pela peste bubônica, dizimou cerca de um terço aqui do continente europeu onde eu estou agora, estou aqui em Portugal, e se reúnem algumas pessoas para contarem histórias. E é assim que se desenvolve o Decameron. Gente, o Decameron é a fonte de adultério, de mentira, extorsão, perfídia. As histórias são nesse sentido. Quando um casal que está cometendo adultério, digamos, dois amantes, né? A moça e o rapaz, estão cometendo adultério. Digamos lá no caso do Boccaccio, a moça é casada. Quando o camarada quase é pego com a boca na botija, porque o marido da moça chega em casa e o cara vai se esconder no armário, embaixo da cama. Ó, desde aquela época, gente, desde aquela época já se falava disso aí. O Boccaccio, ele não vai usar a desaparição, a aparição de um fantasma. O cara vai usar a própria força física para assaltar um objeto. Isso pode parecer óbvio para nós. Ah, mas é óbvio. Não é óbvio. Isso é óbvio para nós que fomos socializados na cultura do realismo, da verossimilhança, de uma verossimilhança técnico-moderna, técnico-científica, delimitando o quadrante do real. Mas ali, a época do Boccaccio, eu estou falando ali dos primeiros séculos do Renascimento, você tinha um hibridismo muito grande com as narrativas medievais, por exemplo, a Divina Comédia, em que a realidade, ela só era realidade se incorporasse à transcendência. Então, Shakespeare me parece que está numa fronteira, o Shakespeare me parece estar tá num interstício entre. Ele é um autor psicológica e dramat, e narrativamente muito moderno, ou avant-la-lettre mesmo, antecipando aspectos do grande realismo, mas ele comporta também essas reminiscências de uma outra época. Você concorda comigo, Valéria? Concordo, concordo sim, e eu acho que ele realmente ele tem uma forma de abordar as questões humanas tão impactante e tão e que nos afeta tanto que ele é reincidentemente montado. Quer dizer, como é que estreia agora um novo Macbeth? Depois já teve alguém falou aqui do Fassbender, já teve um monte, já teve de vários autores e diretores, e a mais recente agora é dos irmãos Coen, né? Com o Denzel Washington no papel de Macbeth. Uma coisa interessante, eu fiz uma. Agora também. Puxando sardinha aqui para os nossos canais, né? Não. Lembrem-se que o canal do Flávio e o meu estão aqui na descrição do vídeo, né? O canal do Flávio Ricardo Vassolari e o meu canal, que é o Revelando Shakespeare. Eu fiz uma live ontem com o professor João César de Castro Rocha, sempre está aqui falando do bolsonarismo e tal, já teve aqui no Tríptico, falando justamente. Um dos aspectos que ele falou foi que ele acha que o Shakespeare ele
ele tem uma espécie de edição e de montagem das cenas que é quase cinematográfica, né? Então, de certa maneira, as escolhas e as cenas, a construção das cenas, eles trazem realmente uma visão cinematográfica. Então, por isso ele é tão montado em tudo quanto é mídia diferente, mas fundamentalmente no cinema, né? Aliás, o tema ontem foi sobre Macbeth também. A gente ainda vai fazer mais algumas, porque vai ter o lançamento da peça, então a gente vai fazer aí várias discussões sobre o Macbeth. Mas uma coisa que alguns perguntaram aqui, a Lady é uma femme fatale, ela é uma viúva negra. Não, gente, não. Eles têm uma profunda conexão, muito grande. Ambos são ambiciosos. Macbeth cita em determinado momento do texto que ele já pensava em ser rei. Tá? E talvez até a visão do assassinato já estivesse na cabeça dele. É isso que dá a entender a fala. É uma fala meio dúbia. Portanto, isso, a ambição já havia dentro dele. Mas o que que acontece? Eles estão super conectados no começo da peça. Ela mais forte que ele ainda com questões. Mas à medida que a peça vai avançando, ela vai enfraquecendo e ele vai assumindo, porque ele vai, Flávio, naquele lugar do point of no return, sabe? Quando você não consegue mais voltar, ele não consegue mais voltar. Teve alguém, acho que o Madeira, esqueci o primeiro nome dele, ele comentou uma coisa que vai acontecer ao longo da peça, que o Macbeth vai fazendo várias reflexões. À medida que ele vai se atolando em sangue, que ele vai matando as pessoas, porque ele vai matar várias pessoas, ele vai, ao mesmo tempo, ele também vai fazendo. Ele faz, uma das reflexões que ele faz é a seguinte: ele diz uma frase. Glamis matou o sono, né? Que era o que ele era, né? Tana de Glamis. Glamis matou o sono. Macbeth não dorme mais. Ou seja, ele não consegue mais dormir, ele não consegue mais viver sem o tormento daquilo que ele está fazendo. Mas, ao invés de parar, ele pisa no acelerador. E aí ele vai matando cada vez mais. Cada vez mais. Então, só para a gente. O Cláudio mandou um superchat, né? Vocês já leram a Orestia, ou Oresteia, né? De Ésquilo, mas não aqui no tríptico, mas fica aí uma dica para a gente poder futuramente falar, né? Mas a gente vai sempre mesclando literatura, Nós teatro, fizemos o porque Prometeu Acorrentado aqui, não foi, Valéria? fizemos o Prometeu. O Prometeu Acorrentado. Olha, o Marcos Alberto está falando. Eu via no ano Exato. passado o filme Trono Manchado de Sangue, do Akira Kurosawa, uma bela releitura da obra de Shakespeare que se passa no Japão medieval. É maravilhoso, é incrível, tem cenas belíssimas, mas lá a Lady Macbeth é horrível. Ela é realmente má. Ela é assumidamente uma mulher má, né? Eu gosto mais de ver as coisas de uma maneira um pouco mais mesclada, sabe, Flávio? Porque é por isso que eu acho que nos aproxima de nós, né? Porque se a gente vai muito no radical, a gente não. Ah, eu não sou mal demais, mas se eu entendo que eu também tenho mal dentro de mim, eu vou fazer uma reflexão acerca disso, né? Do que da onde eu posso chegar. Então, assim, só para avançar, que Macbeth e Lady Macbeth decidem matar o rei. Alguém até perguntou aqui, mas não podia esperar um dos desígnios das bruxas? Podia, né? Talvez nada disso tivesse acontecido, talvez ele tivesse tornado rei sem precisar fazer nada, entendeu? E só uma coisa interessante. Fica na fala da Lady, numa das falas da Lady, que ela diz que ela
Quer ver? Vou mostrar para vocês. Ela diz que ela seria capaz de matar um bebê, o filho dela, se ela tivesse jurado, porque o Macbeth, ele tem dor na consciência, entendeu? Então ele fala: não, não vamos mais matar o rei, porque o rei vai até a casa do Macbeth, encontra com ele. Honra, vai toda a comitiva para a casa do Macbeth, a Lady recebe, é toda uma pompa, uma maravilha. E aí, o Macbeth, ó, vamos ler esse trechinho, Flávio? Só para a Vamos, gente vamos. ilustrar isso. Deixa eu abrir de novo, que vocês já descobriram tudo, a bagunça da minha tela aqui. Eu teria que compartilhar com dois monitores, mas eu não tenho dois monitores, então é um só. Ó, vamos lá. Achou? Tá vendo? Acho. Tô vendo, E tô vendo. o que que acontece? Macbeth tá sozinho, ele teve todo um solilóquio aqui falando, né? Que, ah, olha, se ficasse feito quando é feito, melhor seria apressar o feito. Ou seja, se o assassinato ceifasse a consequência, para ele estaria bom, entendeu? Então ele faz toda uma digressão, entra a Lady, tá tendo jantar lá, então ele saiu do jantar. Foi ficar lá sozinho. Aí ela entra e aí ele pergunta. E então, ele que fala isso. Então, quais as notícias? Ele já quase jantou. Por que saiu da sala? Ele me chamou? Sim, qual é a novidade? Melhor não ir adiante com esse negócio. Ele me honrou um tanto e com isso angariei um dourado renome entre muitas pessoas. E todos esses brios, cumpre que eu os vista agora e não os jogue fora. Por acaso a esperança em ti tomou um porre e caiu na modorra e agora acorda assim, olhando amedrontada para o que foi decidido? Como queres que eu julgue o teu amor doravante? Será que estás com medo de ser no teu próprio ato e valor o mesmo que és em teu querer? O que queres, afinal? Aquilo que estima ser o ornato da vida ou ser um moleirão em tua própria estima? Eu peço paz. Minha audácia nação é a que convém a um homem. Então, que monstro te fez revelar essa empresa para mim? Onde tu ousaste agir, ali tu foste homem. Se tu queres ser mais do que foste, terias de ser ainda mais homem. Nada se ajustava, o lugar, a hora, mas tu adequaste tudo. E com tudo acertado, agora a convergência te aterroriza? Eu já amamentei e sei bem como é eterno dar de mamar um neném. Eles riem, sorriem para nós com as gengivas. Mas se ele me jurasse como tu fizeste, eu arrancaria a boca dele do meu seio e lhe esmagaria o cérebro. E se nós falharmos? Falharmos? Mete a tua valentia num lugar que grude e não vamos falhar. Quando Duncan dormir, o que há de fazer depois de sua viagem? Darei aos camareiros tantos vinhos e dádivas que sua memória, a vigia da mente, irá se transformar em fumo e o vaso da razão no mero barril. Quando estiverem roncando, ébrios, feito porcos, como corpos de mortos, diz o que vai faltar para dar cabo a um Duncan assim desguarnecido? E também para acusar aqueles dois gambás? Não hão de levar a culpa de nosso crime? Será que bastará manchar de sangue esses dois camareiros e usar os seus próprios punhais para dar a impressão de que foram eles? Ninguém dirá o contrário, pois seremos enfáticos, mostrando pesar por sua morte. Já estou preparado e concentro a ação corporal toda nesse ato tétrico. Vamos! Ilude o tempo com bela aparência, o rosto falso oculta a falsa consciência. E aí? Olha, é impressionante, porque assim, obviamente que a peça leva o nome de Macbeth, mas então, Lady Macbeth, aí estão os dois conjuminados. Que Sim. coisa terrível, que trama. E assim,
Sempre levando aí, ó, sempre os trabalhadores ali são aqueles sobre quem o fardo vai ser depositado. Você vê que os camareiros aí e as camareiras são aqueles que vão receber aí a pecha do que vai acontecer, né? Ô, Valéria, Ó, a você. Josi falou a conja. A conja. Ai, meu A Deus do conja céu. toda. É a conja do Macbeth mesmo. Ô, Valéria, você pensando assim, agora te fazendo uma pergunta panorâmica sobre o amor em Shakespeare, pensando nos casos amorosos na obra de Shakespeare, você diria que esse entrato, porque você falou que eles se querem. Você diria que é possível separar o joio do trigo entre amor e poder, amor e ambição nessa relação dos dois? E você diria que esse é o amor mais virulento da obra de Shakespeare? Eu acho que tem realmente esse tesão pelo poder, entendeu? Eu acho que o tesão deles, o amor e o tesão está vinculado a essa questão do poder, né? Lógico, eles devem ter uma conexão, né? Supõe-se que eles devam ter uma conexão. Mas o que que acontece? À medida que eles vão ganhando, a hora que ele mata o rei, o que que acontece? Ele sai do quarto do rei e não deixa os punhais. Ele volta com os punhais na mão, ensanguentados, e ele fica completamente transtornado. E ela tá lá esperando ele chegar, tá esperando, né? Tem toda uma cena assim de tensão. Quando ele chega e ela vê os punhais, ela fala: "Por que que você trouxe os punhais? Vai lá e bota os punhais de novo." E ele fala: "Não, eu não vou conseguir, eu não volto mais lá." Aí ela fala: "Seu covarde, basicamente seu bundão, entendeu? Me dá aqui os punhais, vai lá, chafurda os punhais no sangue dos camareiros e volta." Aí ele está com a mão suja de sangue e ela está com a mão suja de sangue. E aí ela fala: "Minha mão está vermelha igual à sua, mas eu me orgulho de ter um coração limpo." Ou seja, ela não tem Olha arrependimento. só, se desincumbindo, se desincumbindo. Porém, o que acontece? Nesse momento, eles começam a se desagregar. Toda a sintonia que havia entre eles, toda a relação que havia entre eles, começa a se desagregar. E aí, ela gradativamente vai começando a ficar atormentada pela culpa, tanto que ela fica lavando as mãos sem nada, né? O gesto dela é lavar as mãos. Quando a cena da loucura dela, ela tá lavando, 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 não tem nada, nem água, nem nada, e ela tá lavando, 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 né? E ela fala: nem toda a água do oceano vai limpar essas mãos." Ele também fala: "Nem todo o não, eu não lembro agora quem fala. Um fala: "Nem todo o perfume das Arábias vai tirar esse cheiro de sangue." E acho que ela fala isso, e ele fala: "Nem todo o mar da água do oceano vai limpar essas mãos de sangue." Então, ambos sofrem da culpa, né? Tudo parece muito fácil, né, num primeiro momento, né? Você acha que você... Gente, matar alguém, entendeu? Com certeza deve ser uma coisa muito terrível e impactante, né? Principalmente se você tem algum nível de sensibilidade. Então, para você fazer aquilo, você vai precisando matar o que há de mais humano dentro de você, para você conseguir entrar nessa. Tem um amigo meu, fala, uma amiga minha fala o seguinte, né? Tudo aquilo que você põe a mão, tudo aquilo que você faz na sua vida, você se impregna daquilo, É verdade. né? Então, você tem que, por exemplo, se você é um médico e vai para o hospital, você se impregna de toda aquela questão, né? Então você tem que fazer uma limpeza, vamos dizer assim, né? Ô, Para que isso Valéria, olha essa não. pergunta do Mauro Sou aqui, que me parece muito interessante também. Um abraço aí para o Mauro. A punição, ele está colocando punição aqui entre aspas, o Mauro, a punição ao Macbeth se deveu ao fato de ele não ter respeitado o destino, de não saber esperar e de querer tomar tudo nas próprias mãos. Antes da Valéria falar, eu vou passar já. Essa pergunta do Mauro,
ela me lembra do Príncipe do Maquiavel, porque, aliás, tem muita conexão que a gente pode estabelecer entre Shakespeare e Maquiavel, porque a dinâmica do poder em Shakespeare é das mais lancinantes da história da literatura e do teatro, né? O Maquiavel, ele falava sobre a relação entre fortuna e virtude. A deusa Fortuna, segundo Maquiavel, era volúvel. Podia ora favorecer, ora desfavorecer, ora tá próxima, ora tá distante. O príncipe, para tomar e manter o poder, precisava lançar mão da virtude que vai dar em virtude para angariar os favores da fortuna. Então, não adiantava ter. Sabe que o lugar comum aí do meio corporativo fala que, como é que é? Sucesso é uma soma de talento com oportunidade. Geralmente se fala isso. Lido pelo termo do Maquiavel é o príncipe bem-sucedido, exitoso, tem que ter virtude, mas precisa, por vezes, contar com a fortuna. Então, me lembrou isso aqui. O que você acha dessa questão? A punição do Macbeth se deveu ao fato de ele não. Se de, ele está perguntando. Se deveu ao fato dele não ter respeitado o destino, de não saber esperar e querer tomar tudo nas próprias mãos? Então, num primeiro momento, a gente pode ter essa leitura assim, né? Se a gente for fazer até uma comparação com o Édipo, né? Se ele tivesse ficado quieto no canto dele, pode ser que ele tivesse, que pudesse haver um desdobramento e ele se tornaria rei. Ou não, como diz o Caetano, né? Mas no caso do Macbeth, como a gente já está no momento em que você tem a questão da ação humana, né, do livre-arbítrio, ele está colhendo a consequência do livre-arbítrio. Ele escolheu avançar, foi uma escolha dele. Não há em nenhum momento, inclusive o Macbeth, só para contextualizar isso, né, ele mata o Duncan. Aí, quando descobrem o assassinato, que aliás é uma coisa engraçadíssima, Macbeth é uma tragédia, mas a cena seguinte após o assassinato é uma cena cômica. É o porteiro, teve a festa, né, o recepção para o Duncan, o porteiro bêbado acordando com as batidas no portão do Macduff, que é o Macduff que vem acordar o rei. E o porteiro faz uma digressão dos malefícios do álcool para a questão sexual, entendeu? Então é uma cena engraçadíssima, maravilhosa. E em seguida tem a descoberta do assassinato, é terrível, todo mundo levanta aquela confusão, o Macduff descobre o assassinato, chama todo mundo. Os filhos do rei percebem que o pai foi morto, portanto eles serão o próximo. E aí eles decidem fazer o quê? Fugir. Então fica muito mais conveniente para o Macbeth, porque os próprios filhos do rei fogem. Então fica aquela ideia: ah, os filhos do rei que mataram o próprio pai. E o Macbeth se torna rei. Então, o que que acontece? Quando ele se torna rei, quando ele assume o seu lugar de rei, ele passa a se tornar um tirano. Porque o que acontece? Ele tem medo de ser descoberto. Quem é que sabia das predições? O amigo dele, Banquo. O que que ele faz? Ele mata o Banquo. Ele manda matar o Banquo e o filho do Banquo, que tem 10 anos de idade. Ele consegue. Os assassinos matam o Banquo, mas não conseguem matar o filho do Banquo, que foge. Aí tem na coroação, né, que o Macbeth foi coroado, tal, virou rei, daí tem outra recepção. Ele fica falando: ai, Banquo não chegou, poxa, todos nós gostaríamos que ele tivesse aqui, onde será que ele está, que ele se atrasou? Ele sabe que o Banquo está morto porque ele mesmo mandou matar. O que que acontece? Olha que interessante. Na recepção, no jantar, aparece o fantasma de Banquo, ensanguentado, com a cabeça, que ele morre com espada baixadada na cabeça. Aparece o fantasma de Banquo, simplesmente aparece. Então, ele é o único que vê
todas as pessoas não estão entendendo o que está acontecendo, ele está vendo que ele está tendo aí uma espécie de uma síncope. A Lady dá uma pensa rápida e fala assim: não, meu marido tem essas visões desde criança, não se preocupem, isso é só um delírio, não, não, não prestem atenção. O fantasma vai embora, aí ele volta ao normal. Aí ele começa a ver, o fantasma aparece de novo, tem umas três aparições. Aí ele fica muito louco. Quando a Lady percebe que ele vai, que ele pode denunciar, ela encerra a comemoração, todos vão embora. E Macbeth começa, desse momento em diante, a sua derrocada, porque ele tem culpa, ele tem medo. E aí os filhos do rei fugiram, cada um para um país diferente, para se proteger. E o Macduff também não vai na coroação. Aí ele fica desconfiado do Macduff. Então, o que, que ele faz? Ele resolve consultar as bruxas de novo. E é uma cena muito impactante, é uma cena bem legal, assim, plasticamente é ótima, dá para criar muita coisa. E a cena, as bruxas recebem o Macbeth e ele exige saber delas o que vai acontecer com ele. Então elas evocam os espíritos aparecem e dizem algumas coisas para ele. E dizem o quê? Cuidado com Macduff, que era, ele tinha o título de Senhor de Fife. Cuidado com Macduff. Essa é uma fala. A outra fala é: nenhum homem nascido de mulher vai matar Macbeth. E a terceira fala é para o Macbeth não se preocupar enquanto a floresta que fica do lado do castelo, que chama Birnam, enquanto a floresta de Birnam, o bosque de Birnam, não caminhar até o castelo. Então, Macbeth entende. Bom, nenhum homem nascido de mulher? Todo homem nascido de mulher. Então, eu sou invencível. Floresta não anda, eu sou invencível. Mas eu tenho que resolver o Macduff. Aí o que, que ele faz? O que, que ele faz, minha gente? Ele manda matar a família do Macduff. E ele não mata só a mulher e os filhos. Ele mata mulher, filhos, empregados, animais. Ele mata tudo que tem vida na família, na casa do Macduff. É uma cena terrível. E é uma cena, você vê, conhece a mulher, conhece o filhinho, tem toda uma cena poética, e aí os assassinos chegam, matam. E, portanto, ele já está com o sangue do Macduff. E a gente vai sabendo que ele já matou outras pessoas, que ele se tornou um tirano terrível, que ele começou a ameaçar todo mundo. Aí ele começa a ficar encastelado, né? Ele começa a dar uma pirada, ele vai pirando, ele vai enlouquecendo, ele tem mania de perseguição, ele começa... E nessa piração ele tem falas muito poéticas, que é uma coisa louca, entendeu? Que falam da vida, que falam, né, do sentido da vida. Então, você tem o Macbeth entrando nesse processo de loucura e a Lady também. A Lady também começa com essa culpa toda. Na verdade, eu acho que não dá para pensar, retomando a pergunta, numa questão de punição, mas numa questão de consequência do livre-arbítrio dele, entendeu? Então, nós chegamos num ponto da peça em que Macbeth está completamente pirado, no sentido de eu tô chafurdado na lama, quem que foi o rapaz que falou... justamente ele falou o trecho, o Manuel Madeira. Manuel Madeira. Ele falou, o Manuel está evocando vários trechos, ele falou justamente desse trecho, entendeu? De que ele, né, ele. Inclusive, o Macbeth tem uma hora que ele fala assim: eu tenho escorpiões na minha mente, né? Ou seja, a mente dele é avassalador, entendeu? Ele não consegue parar de pensar. O Manuel até comentou, o Duncan era primo de Macbeth. Sim, primo de Macbeth. Quer dizer, ele não teve problemas, né, quanto a isso.
naquele primeiro momento. Então ele começa realmente a ficar achando que todo mundo quer matá-lo, tarana. E o que acontece? Tem uma série de outras cenas menores que a gente vai descobrindo que o Malcolm tá regime... o filho do rei está regimentando um exército para poder lutar contra o Macbeth. Então o Malcolm tá lá, consegue apoio de várias pessoas, tal. E quando e o Macduff vai procurar o Malcolm, né, para conversar com ele. Ele tá lá conversando com o Malcolm, chega um outro nobre, que é o Ross, e conta para o Macduff o que aconteceu com a família dele. É uma cena lindíssima e tristíssima ao mesmo tempo, dele saber que a família dele inteira foi morta, né? E tem até uma fala interessante, né? Porque o Malcolm tenta segurar, ele fala: não, reaja, homem, reaja, porque você vai vingar a morte da sua família. E o Macduff fala o seguinte: eu vou reagir, mas antes eu preciso, eu vou reagir como um homem, mas antes eu preciso sentir a dor como um homem, né? E aí ele desaba de dor, sentindo toda a dor da família dele ter sido trucidada, né? Aí você tem o exército se organizando para ir combater, enfrentar o Macbeth. Aí nós vamos chegar na fase final, que é maravilhosa. Você quer comentar alguma coisa, Flávio, antes da gente? Olha, esse aspecto que a Valéria estava colocando sobre o comentário do Manuel da irreversibilidade da ação, olha, eu me vi pensando no seguinte: antes de falar sobre isso, a Ingrid Zelender, que está aqui, ela comentou sobre a ambiguidade do Maquiavel. Falou assim: olha, nos discursos sobre a primeira década de Tito Livre, o Maquiavel era republicano. Então, de fato, Ingrid, existe uma disputa na fortuna crítica do Maquiavel sobre se ele seria monarquista ou republicano. O Príncipe, de qualquer maneira, foi escrito, né? O Antônio Gramsci, nos cárceres do fascista Benito Mussolini, fez uma leitura dando conta de que o Maquiavel teria ensinado os oprimidos e oprimidas a se rebelarem contra as artimanhas do poder, né? E que no discurso havia uma contraposição de forças. Mas o Príncipe, de qualquer maneira, foi escrito e foi dedicado a Lorenzo de Medici, e Maquiavel, de fato, fez parte de cortes ali no poder. Isso colocado. Eu estou morando fora do Brasil pela terceira vez. Eu morei na Rússia, morei nos Estados Unidos, estou morando aqui em Portugal. A gente vai, Portugal é uma cultura muito mais próxima da brasileira. Eu continuo falando minha língua, a nossa língua, no dia a dia. Então, quer dizer, tem várias questões aí que me. E tem muito brasileiro aqui em Portugal. Mas quando eu morei na Rússia e nos Estados Unidos, eu percebi como se eu não fizesse um esforço para manter aquilo que eu me identifiquei como uma identidade brasileira, estando fora do Brasil, é aquela coisa interessante do Saramago, né? Você sabe que você está na ilha quando você sai dela. E se eu não fizesse esse esforço, eu percebia que ações e reações que eu tinha começavam a se aproximar das culturas em que eu estava inserido. Se eu falar, pô, mas por que você está dizendo isso? Porque as escolhas que ambos, que Lady e o Macbeth fizeram, foram conformando um tipo de ação e reação que é a seguinte: quando você está num âmbito aí mais protegido, legal, estruturado, as reações, a violência é sublimada pela justiça, o cara entra na justiça. Agora, no caso do Macbeth, como é que se resolvem as querelas? Como é que a cúpula do poder age? Então, uma vez que você quis o ar rarefeito das montanhas, a vertigem é a sombra da tua ambição, a vertigem para a queda. Então, assim, essa irreversibilidade dá a dimensão do poder. Nós, progressistas, deveríamos sempre pensar na limitação de um poder como esse a que o Macbeth almeja, porque ele só vai deformar. E se as decisões. Bom, vide o stalinismo, né? Vídeos, o horror do estalinismo na União Soviética. Porque se as decisões forem tomadas dessa maneira, existe um distanciamento tamanho da cúpula da sociedade
que as relações de quem fizer parte dessas camarilhas odientas vão ser completamente deformadas. Então é interessante o Shakespeare dando uma dimensão de um psiquismo da escatologia, um psiquismo do cume do poder, né? Uma dimensão caligular. Ó, quando a gente olha para as camarilhas do poder, que a gente. Vocês já viram um filme chamado Dublê do Diabo? Não sei se vocês já assistiram a esse filme. É sobre o filho do Saddam Hussein. Gente, assistam a esse filme. Olha, o que o Beria, o braço direito do fascista Stalin, fez na União Soviética, a camarilha do Saddam Hussein, a camarilha do Calígula, você começa a perceber uma continuidade de depravação, de perversão, de sadismo. Não há uma possibilidade de questionamento. Então, o Shakespeare tem o mérito de falar tanto do ser, do indivíduo de temperatura amena, que está subjugado, quanto do psiquismo da camarilha. Uma coisa interessante que eu gostaria de falar para vocês, me lembrando agora, é a seguinte: Shakespeare não é muito apontado pelas suas críticas sociais lancinantes, mas eu gosto muito delas. E tem uma cena que não é do Macbeth, eu já comentei, acho que eu falei aqui já, Valéria, talvez você se lembre. É, acho que eu já falei sobre isso. Quando a irmã, quando a moça que o Hamlet amava se suicida, Ofélia, Ofélia, porque como é que era o nome do irmão da Ofélia, querida? Laércio, Quando Laércio. Laertes é morto por engano pelo Hamlet, né? Porque ele é morto pelo Hamlet, a Ofélia, ficando sabendo que o amor de sua vida matou seu irmão e que Ah, por sua não, vez. é o pai, é o pai. Primeiro ele Ai, mata o né? pai, Ah, que é é o o irmão que Polônio. vai matar o Hamlet. O Laertes, eles vão duelar e aí E ele se mata. vai matar o outro. Exato. Então, quando a Ofélia fica sabendo que o Hamlet matou seu pai, e por engano, porque o Hamlet achava que era o tio que estava ali na perfídia, ela se mata. Quando ela vai para o cemitério, vocês têm que ler um livro chamado A História do Suicídio, do historiador francês Georges Minuit. E, gente, suicida não podia ser enterrado no cemitério tradicional. É, E o não. corpo, inclusive, sofria mutilações. Pra vocês terem uma ideia. Aí, a Ofélia, por ser poderosa, estava sendo enterrada lá no cemitério. Que os coveiros? Que os coveiros falam? Olha o Shakespeare dando voz a qualquer. Vejam, Shakespeare numa sociedade de corte pré-democrática. Hoje, falar sobre pessoas humildes, trabalhadores e trabalhadoras humildes, é uma questão de democracia e de luta de inclusão. Mas na época do Shakespeare, de jeito nenhum, uma sociedade de corte, estamental. E ele fala, ele põe na boca dos coveiros a seguinte crítica lancinante. É, imagina se fosse eu, tendo me suicidado, se eu ia ser enterrado entre os cristãos e as cristãs nesse cemitério. Então é muito interessante essa polifonia, essa percepção plural do Shakespeare. Grande autor aí, então é uma satisfação falar com a Valéria sobre ele aqui. Maravilha! Olha, peraí, eu estou voltando aqui. Olha aqui o que o Cláudio está falando, ó. Exatamente o que ele está colocando. Não podemos esquecer que na época de Shakespeare, as disputas pelo poder só se resolveu na violência, nem se pensava em democracia. Ô Cláudio, acho que na época de Shakespeare tem um país da contemporaneidade que também gosta de resolver as coisas no tapetão. Você conhece um país assim? Eu acho que a gente conhece um país aí que não respeita, que só se aplica a lei quando beneficia os de cima. Você conhece um país assim? É que, de fato, Cláudio, teve aquilo que a gente poderia chamar psicanaliticamente de uma certa sublimação. Mas, dada a pacificação, a gente vê esse tapetão a coisa das mais trágicas, né? Então, o Cláudio está aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Você vai continuar, Valéria? Passo para você, então. Eu vou continuar. Eu queria que a gente lesse um outro trecho aqui, Lógico. né? Deixa só deixar aqui para a gente poder avançar na Muito análise. bom. Vamos lá. Vamos lá. Aqui. Aí.
Olha, o que que acontece? O Macbeth, ele, como eu falei, né? Ele tá já naquela, inclusive no filme do Kurosawa, quem assistiu, é muito interessante, porque ele vai ficando meio doido lá na Torre do Castelo, né? O que que acontece? Ele começa a sofrer vários ataques de várias pessoas, né? E ele tá lá se preparando achando que vão invadir o castelo, quando vem o Seiton, que é o cara que ajuda ele, é o empregado que ajuda ele, ouve um barulho, né? Ele fala, que barulho é esse? Né? Aí o Seiton, são mulheres. Lê o Seiton, tá bom, Tá Flávio? Só para ótimo. eu ler essa. São mulheres gritando. Eu já nem lembro mais qual é o sabor do medo. Quando outrora de noite eu escutava gritos, os meus sentidos todos se arrepiavam. Ouvia uma história tétrica e os meus cabelos se eriçavam e erguiam como coisas vivas. Eu já estou repleto de horrores e o pavor, habituado aos meus pensamentos homicidas, não me fazem nem piscar. Mas que grito foi esse? A rainha, senhor, está morta. Porque o que aconteceu foi que a Lady se suicidou. Né? Tem uma cena dela anterior que a gente não vai passar aqui, mas ela caiu da torre, ela morreu. Aí ele fala o seguinte: se tivesse morrido ou mais cedo ou mais tarde, e tempo eu teria para uma tal palavra? Amanhã e amanhã e mais uma manhã. Se arrasta dia a dia em passo parco e lento, até a última sílaba transcrita no tempo. E nossos ontens, todos, só luzem para os tolos, acenda rumo ao pó. Vai, apaga a vela breve. A vida é só uma sombra móvel, um pobre ator que brame e trombeteia o seu papel no palco e logo sai de cena. É um conto tonto dito por um idiota, repleto de som e fúria, significando nada. Das mais famosas passagens de William Shakespeare, das mais lancinantes, Som e a Fúria, que depois vai dar lá no William Faulkner. Que passagem, hein, Valéria? Eu acho esse texto em inglês, eu estava querendo achar aqui em inglês, que é muito bonito em inglês também. Essa full of sound and fury, né? Cheio de som, a vida é cheio de som e fúria. Eu acho uma imagem belíssima e ao mesmo tempo terrível. A Valéria, vida é cheia de som e fúria. deixa eu fazer uma pergunta para você, que é espiritualista. Qual era a relação? Essa eu tenho uma curiosidade. Você que tem o panorama bem completo da obra do Shakespeare, existem relatos, claro, eu não vou derivar a espiritualidade ou não do Shakespeare apenas e tão somente das obras. Ele está falando para além de si, se centrando, trazendo outras vozes. Mas qual era a relação do Shakespeare com a espiritualidade? Como é que são esses debates na Fortuna Crítica aí do Shakespeare, Valéria? Olha, esse é um aspecto muito interessante que eu não tenho muito aprofundado isso, mas até onde eu sei, porque a gente não tem muitos relatos dele, tem um bom pedaço da vida dele que não tem nenhuma informação, entendeu? Que É não se verdade que sabe. ele ganhou dinheiro e quando ele ganhou dinheiro com as peças, ele parou de escrever e foi embora? Ele ganhou muito dinheiro, ele foi bem sucedido na carreira dele, ele tinha uma vida próspera. Se você vai para Stratford, você vê as casas dele, quer dizer, tinham a família, tinha uma condição melhor, e tem até assim uma lenda urbana que ele teria morrido depois de uma bebedeira, depois de ter saído com os amigos, mas parece que isso é uma lenda urbana mesmo, entendeu? Mas ele morreu com 50 e poucos anos. Que para a época era a média, né? Ele viveu até bastante para a época e ele viveu bem, mas trabalhou muito. Mas ele era fundamentalmente um homem de teatro, né? Então o texto dele era um texto que ele fazia para ação cênica, né? Então por isso que os textos só foram compilados depois da morte dele, né? Não foram compilados em vida. Mas assim, o que a gente pode tirar da obra dele é que eu acredito que sim, havia sim um
questionamento, alguma relação espiritualizada, assim, e obras até pelos sonetos, né? Até pelos sonetos, nos sonetos ele faz muita reflexão sobre a vida e sobre as emoções, os afetos, e na boca de vários personagens, né? Por exemplo, isso é interessante, Flávio, em vários personagens, não importa se é tragédia, se é comédia, ele coloca reflexões muito pungente sobre a vida, né? Então, por exemplo, tem uma fala do Próspero na Tempestade, é uma fala que ele está conversando com o Ferdinando, e ele fala assim que tudo que tudo que existe no mundo, entende? Os castelos coroados de nuvens, tudo aquilo que o homem construiu, e até mesmo o globo imenso, porque o teatro dele se chamava The Globe. Então tem uma dualidade, né? O globo terra, mas também o globo The Globe. Virará pó, né? E tudo acabará, assim como que a vida acabará, assim como acabou esse espetáculo, né? Ele fala da peça. Então, tem muito essa coisa do metateatro e também de reflexões da vida vinculadas ao palco, Ô, né? Valéria, o Mauro colocou o trecho. Aí eu posso ler, ou você pode ler o trecho em português, e eu posso ler em inglês, você pode ler. Tá aqui, ó. O Mauro colocou o trecho aqui, a gente pode ler, pegar português e inglês, acho que vai legal. Você coloca? Coloca aquele trecho de novo, ó. Aí eu Coloco, posso eu pegar aqui, ó. amo esse trecho. Aí, ó. E coloca em português também para o pessoal acompanhar, talvez seja Espera aí. legal, acho que o pessoal acompanhar, a gente pode ler aqui em inglês e Espera aí. pegar o trecho em português, que o pessoal pode acompanhar junto em inglês e português, ó. Exatamente. Espera aí, deixa eu só fazer o compartilhamento de novo. Eu acho que a sonoridade é muito bonita, né? Tá dando para ficar os dois? Tá dando? Isso, tá certinho. Pode mandar bala. Então, a A vida. vida. Não, peraí. Vai, apaga, vela breve. A vida é só uma sombra móvel. Um pobre ator que brame e trombeteia o seu papel no palco e logo sai de cena. É um conto tonto dito por um idiota, repleto de som e fúria, significando nada. Life's but a walking shadow. A poor player that struts and frets his hour upon the stage, and then is heard no more. It's a tale told by an idiot, full of sound and fury, signifying nothing. Olha que força aí do trecho, maravilhoso. Obrigado, Mauro. Obrigado por essa colocação aqui. E Valéria, Ai, me arrepio é muito forte. essa parte tão Ô, Valéria, deixa eu te linda, meu Deus. fazer uma outra pergunta. Qual era a relação da coroa com as peças do Shakespeare? Como é que os poderosos lidaram na recepção da corte? Como é que a corte lidar? Porque, assim, é realmente revelar as entranhas do poder, as perfídias, os jogos de traição. Como é que foi essa recepção pelos pares de cima? Da corte ali, como é que é esse debate aí na Fortuna Crítica do Shakespeare? Olha, o Shakespeare, o interessante dele é que ele explicita as coisas em cena, mas ele explicita bem entranhado na trama, entendeu? Então, não é algo que ofenda, vamos dizer assim, entendeu? Ele consegue colocar nos meandros da história muitas visões, né? Inclusive visões diferentes, né? Da mesma questão, mas não que nem hoje em dia, né? Não assim se a Terra é plana ou redonda, entendeu? Mas sim pontos, né? Questões mais profundas. Ele viveu, de certa maneira, ele teve muita sorte, ou uma boa sorte, vamos dizer assim, porque ele tinha um bom trâmite no reinado da Elizabeth, que durou um tempo, mas acho que a maior parte foi no reinado do Jaime, né? E ele teve apoio de patrocínio, ele tinha patrocínio. Então, ele participou de companhias muito importantes, tal. Então, ele tinha realmente uma estrutura, vamos dizer assim,
dentro da marginalidade que é ser ator e trabalhar com arte, aqui até hoje, ele tinha uma condição boa, né? Mas nunca sofreu censura, nunca sofreu censura. Deve ter sofrido, sim, porque, na verdade, na época dele, teve a peste, então os teatros eram constantemente fechados. Tinha também ataques dos puritanos, né, que depois, Claro. posteriormente, fecharam os teatros por décadas. Eles ficaram fechados por, sei lá, Nossa. 30 anos, 30 anos, alguma coisa assim. Mas durante um filme muito legal, que eu já falei aqui, que é uma grande fantasia, mas que é muito bom, que mostra o período como era, é o Shakespeare Apaixonado. Além de ser uma delícia de filme, você vê a estrutura da companhia, você vê os personagens que existiram mesmo na época, e você. Lógico, é uma historinha de amor, é uma fantasia, mas é muito, muito interessante para vocês verem os detalhes da época, né? E alguém aqui perguntou. O Marco O Somar. Marco está falando, e o estigma de que falar o nome dessa peça dá azar, Valéria? Pois é, então, tem. É um negócio assim seríssimo que. Na verdade, assim, tanto, por exemplo, a Tuna do EC, que faz o canal comigo, lá no Uma Revelando, ela não. simpatia. A Tuna é maravilhosa. Ela não fala o nome da peça. Ela não fala. Ela e muitas pessoas dizem o seguinte: quando você fala o nome da peça, você vai atrair coisas negativas. Aí tem histórias assim de montagens que a pessoa montou o Macbeth e aconteceram coisas complicadíssimas, entendeu? Sei lá, alguém que passou mal, outro quebrou, não sei o que lá. Tem várias histórias desse nível. Eu, particularmente, eu não, assim, eu falo o nome da peça e a experiência que eu tive com essa peça foi maravilhosa. Eu não tive nenhum problema. Essa montagem virtual e os atores são incríveis. Eu não tive nenhum problema. Então, eu não compactuo com essa visão, mas eu sou a exceção. A regra é todo mundo fica muito preocupado de falar o nome da peça. Tem aí tem umas questões, assim, por exemplo, na França. Você tem problema com a cor verde no palco, entendeu? Tem algumas, por exemplo, a companhia da Ariane Minuschkine, que é uma das maiores companhias do mundo, Théâtre du Soleil, ela não põe verde no palco, porque dá azar. Isso é desde Molière, entendeu? Tem Olha toda só. uma questão aí de tradição, né? Entendi. E é, na verdade, enfim, é a peça escocesa. O Manuel está comentando aqui, é The Scottish Play, né? Ela é chamada peça escocesa, porque se passa na Escócia, né? Mas eu, sinceramente, gosto de falar o nome, espero que não aconteça nada. Olha, Mas deixa eu. assim, diga, diga. Tinha. Peraí, o Mauro está comentando também que a época ali do Shakespeare havia uma dimensão de matar os descendentes, porque a riqueza era baseada na posse da terra e os herdeiros tinham que ser dizimados. Uma questão simplesmente terrível, né? Só o primogênito levava, né, Valéria? É que, na verdade, você mata o. Mas aí eu não sei se ele está falando do Macbeth ter mandado matar o filho do Banquo, né? É que isso também remonta uma tradição grega antiga, que é o seguinte: o sucessor pode voltar para se vingar. Entendeu? Então você já mata o sucessor para que ele Nossa. não volte para se vingar. Então É, para vocês verem como isso é antigo, se a gente pensar no Poderoso Chefão, né? Lembra lá no, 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 na parte 2, quando eles voltam para a história do Don Corleone, e o tinha sido morto o pai dele, a mãe vai suplicar pela vida do filho, o mafioso lá da cidade de Corleone fala: não, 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 não. Vai morrer agora porque vai crescer e vai se vingar. Olha como é antiga essa tradição de Não, italião aí. é antiga, por exemplo, na tragédia nas Troianas, que é a Guerra de Troia, as mulheres troianas são capturadas, porque isso também era a regra, você vencia uma guerra, você tinha direito ao butim, né? Sim, claro. Que é o dividir
as riquezas, matar Uma os homens e ficar com as tragédia. mulheres. E uma das mulheres é a filha do. Que é casada com o Heitor, que é morto por Aquiles, né? E eu esqueci o nome dela, Andrômaca, se não me engano. A Andrômaca tem um bebezinho, que é o Astyanax. E eles. Aí tem toda uma cena de tensão, o chefe lá da guarda tá, pega o Astyanax e mata, joga o bebê do penhasco lá, porque ele tem que morrer. Ele não pode sobreviver porque ele vai ter de seguir o. Ele vai ter que se vingar, entendeu? Então também existem esses laços, né, de que a gente depois vai discutir, por exemplo, no Hamlet. O Hamlet tem que exercer a vingança dele, entendeu? Ele tem também que Ah, vingar a morte do pai. Vai claro, falar claro, claro. sobre isso. Mas é. Então, assim, nesse caso. Ah, tem essa questão muito mais do que em relação à terra. Quer dizer, até pode ter, mas a referência que eu tenho é mais em relação à vingança. Eu tô achando engraçado que a gente está com o Fidel Castro aqui, ele já fez vários comentários, ele próprio em pessoa. E ele comentou: 52 anos morreu Shakespeare, né? Então, ou seja, né, vivia-se muito menos, né, naquela época, né? Era uma Ô, idade. gente, eu quero aproveitar aqui, a gente está no. Tem mais uns 6 minutinhos, né? Que a gente começou um pouquinho depois hoje, e para falar para vocês que no dia 30 de. Ó, não nesse final de semana agora, no próximo dia 30, a Valéria querida estará no meu canal do YouTube, Flávio Ricardo Vassoler, tá aqui, ó. Vocês podem ir lá se inscrever no meu canal, Flávio Ricardo Vassoler. Todo mundo vai ser muito bem-vindo e bem-vindo. Podem ir lá para o meu canal, me procurem aí. Tem o link do meu canal aqui na descrição do vídeo. Vocês podem achar pelo YouTube. E nós falaremos sobre Shakespeare num grande panorama com a Valéria. Então, quem gostou dessa conversa aqui hoje, no domingo, dia 30, não nesse fim de semana, no outro, eu vou falar também, na próxima sexta-feira do Tríptico, que eu vou chamar, a Valéria vai tá por lá. Fala um pouquinho do seu canal também, Valéria, do Revelando Shakespeare. Falo sim. E quero pedir para vocês estarem lá, ajudarem a gente a crescer, aparecerem lá. A gente começou ontem, como eu falei com a live com o João César de Castro Rocha, que falou esses aspectos do poder. Foi muito interessante. São outros aspectos, eu acho que. Qualquer obra, né? A gente tem várias vertentes, né, Flávia? A gente vai descobrindo várias possibilidades de vê-la. Inclusive, vários comentaram sobre Macbeth e Crime e Castigo, né? Aqui na live. Isso é uma coisa interessante também, sabe? De Ah, eu repente. não vi os comentários sobre o crime. Enquanto você fala, eu vou procurando aqui. Vários momentos aí comentam sobre Crime e Castigo, comentam sobre como é que. Alguém falou alguma coisa relacionada, né, aos dois que eu também acho interessante. E uma coisa legal, lá no Revelando Shakespeare, a gente está com convidados maravilhosos que vão vir, já estão todos fechados. E a próxima convidada vocês conhecem também, que agora a gente está fazendo um troca-troca de convidados, que é a Maria Camila Moura. Ela vai estar semana que vem. Que legal. Para falar sobre os aspectos psicológicos de Macbeth. Vamos continuar falando sobre Macbeth lá, né? Porque a gente vai ter a estreia da peça, então a gente vai estar tá buscando aí várias visões. Então a gente vai falar sobre a psicologia de um tirano, né? Como é que a gente pode. A gente está tendo uma experiência prática no assunto, né? Nossa. E infelizmente não faltam países no mundo aí para ilustrar isso. Se bem que o Brasil vai entrar no que vem numa vaga de ruptura com relação a essa extrema-direita. A Thelma que esteve aqui, faltam 345 dias. Vão tirando as folhinhas do calendário, gente. Uma por vez, daqui a pouco você vê uma por vez, já tem 90 aí de retiradas. Sim. A Josi fez uma pergunta aqui. Eu não sei se a gente falou isso ou se foi você que falou isso. Erinhas, o que são erinhas? Acho que a Ingrid comentou e a Ingrid respondeu aqui embaixo, ó. Ah, tá. Porque são as entidades vingadoras, né? Elas vingam. Ações, sei lá,
assassinato de filho que assassina a mãe, pai. Enfim, elas são entidades vingadoras. Ah, Erinias são as deusas da vingança em Atenas. Inclusive, tinha um templo perto do Partenon, acho. Então, esse é um ponto interessante da gente pensar a tragédia grega e a tragédia de Shakespeare. Esse percurso entre uma tragédia em que você tem toda uma estrutura de mundo que determina o seu destino, e em Shakespeare, onde você tem a escolha das ações do seu destino. E é nesse sentido que eu acho que o Macbeth é uma grande reflexão para nós mesmos, né, Flávio? Para a gente realmente olhar. E nós estamos também num momento histórico muito pungente, né? Porque a gente tem um tirano no poder que não tem a consciência. Ele se parece muito mais com o Ricardo III, entendeu? Ou com o Iago, entendeu? Do que propriamente, né? Porque não há nenhum tipo de empatia, nenhum tipo de. Mas há a loucura persecutória, né? O cara já tá meio pirando, entendeu? Eu acho que ele já tá nessa piração. Gente, eu acho, espero que vocês tenham gostado. A minha sugestão é que vocês assistam aos filmes, né? Tem filmes fantásticos adaptados do Macbeth. Depois eu vou fazer uma seleçãozinha e na semana que vem eu trago para vocês as possibilidades. Mas tem esse do Denzel Washington, que é o último. O anterior, se não me engano, é o do Fassbender, com a Marion Cotillard, que também é muito interessante. E vale a pena, mas tem muitas versões. E assim que estrear em fevereiro, aí vocês vão ver o nosso Macbeth lá com o texto do Lawrence Flores Pereira, que é maravilhoso. Vocês vão gostar muito. Eu quero todo mundo assistindo e prestigiando e dando sua opinião. Tá bom? Então, gente, olha, deixamos aqui um grande abraço para vocês. Muito obrigado a todas e a todos aí. Sigam o canal da Valéria Revelando Shakespeare, tem aqui o meu canal também. Eu me despeço de vocês. Tá bom, pessoal? Muito obrigada pela companhia de vocês. Muito bom. Exatamente, Manuel Madeira, Ian McKellen e Judi Dench. Essa versão tá no YouTube de graça. É só ir lá assistir, vocês vão amar. Quero ver. Assista e conta pra mim semana que vem, conta pra gente semana que vem quais que vocês viram. E vamos adentrar no universo de Hamlet na semana que Opa. vem. Esse talvez demande aí umas duas lives, viu? Porque eu acho que Nossa, vai ser maravilhoso. numa não vai rolar, não. Tá bom, gente? Um beijo grande para vocês. E é isso. Mais Tchau, tchau. tríptico. Tchau, tchau, gente. Será que o Thiago tá ouvindo? Oi, Thiago! Thiago, você tem que fechar a live, senão a gente Sim. não fecha. Não sai. A gente fica contando piada aqui. Ó, fica lendo o comentário. Quando será a estreia da versão online? Fevereiro. Loguinho. Vou contar aí para Deixa eu vocês. colocar aqui no chat privado, Thiago, para fechar a live. Thiago, vou mandar uma mensagem no. Valeu, pessoal. Ai, não deixem de se inscrever aqui, mandar superchats, comentários, apoiar a TV 247. Olha, o Luiz Parra brincando aqui. Devemos aguardar que as Erínias venham vingar as filhas. Oh, meu Deus do céu! Pois é, tá bom. Pensei que era outra coisa, Luiz. Roberto Silva, toque, toque. É isso aí. Tiago. Mandando mensagem para ele. A gente está vendo, gente, para fechar aqui, as bruxas do Macbeth ou o fantasma do pai do Hamlet não vem aqui, ó, não vão fechar. Não. Tiago, meu filho. Olha, o Mauro falou: puxa o fio da tomada, puxa o fio da tomada. Daí danou-se tudo. Aí, ó. A gente fica aqui enquanto o Thiago não vem fechar a live.
A gente fica aqui. Tragam as bruxas! Vocês gostaram dos trechos que a gente leu? A gente vai trazer mais alguns trechos aí na semana que vem de Hamlet para vocês conhecerem também, tá? Ai, gente, e tem outra coisa, a gente não falou o final do Macbeth. Na semana que vem a gente finaliza, então, conta o finalzinho, que é terrível. Nós não chegamos até o final. Também não é bom dar spoiler, né? Então, se vocês puderem ver, na semana que vem a Ô, gente Júlio, liga pro Atush. liga pro Atut, eu já mandei E vai ficando aqui, gente. A gente vai batendo papo aí. Ó, o Luiz falando, vamos ocupar, a live é nossa. Aí, o pessoal tem que fazer como fazia na reitoria lá da USP. Ou quando era graduação, sempre... Não sei se a Valéria lembra disso, que teve a ocupação da reitoria. Lembra, Valéria? Sim. E aí ficamos conversando. Não, mas acho que já já eles desligam. Mas, ó, semana que vem a gente faz o finalzinho, mas aí vocês descobrem aí para não dar spoiler. Tá bom? O final é terrível. Eu vou, Valéria, como eu vou dar aula, eu vou sair aqui. Você segura? Dá para você segurar? Seguro, Tchau, seguro. gente. Tchau, tchau. Um abraço. Beijo, gente. Tem que fechar a live primeiro. Tem que fechar a live primeiro. Ainda estamos ao vivo aqui, não estamos? Estamos. Então, pessoal, obrigada pela companhia de vocês. Hoje está engraçado, o começo da live e o final da live.